cachorro. O quê? Como? É dele, é dele. É, encaixa ele aqui, o cinto? É, no, aqui no, no apoio? Não, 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 pode ser assim. A distância boa do banco pra você? Tá ótimo. Tá bom? O volante, tá bom? Tá, tá na altura. É, esse também não tem freio de mão, né? Não, agora... Freio, freio. Start. Você pode... Agora o Frank vai na frente. São umas palavrinhas que eu aprendi aí com uns italianos. Pode seguir. Esse já tá no automático de seta. Já tá, bate na primeira, é. Legal. E a seta é como 458. Tá. Um toquinho, ela dá 3 pra. Deixa eu ir pra esquerda ou pra direita? Pra. Pra esquerda. Esquerda. Ah, tem que segurar? Ou... Não, não. Clica, solta. Ah, legal. Agora entendo que eles vão parar. Essa daqui é turbo, né? Aquela lá não era, né? Hum? Essa aqui é turbo. Trabalha como piloto, você fala, né? Isso, isso. Ah, tá.
da guia, né? Por favor.